Ó, esse Onix aqui é o Onix 2021, fazendo um clock na suspensão. Você fazia assim no volante, você ouvia direitinho, clock. Qualquer ondulaçãozinha que passava já fazia. Esse parafuso aqui, ó, ele vai ali é a luva que vai na caixa. Ele tava bem apertado já, só que mesmo assim ele cria uma folga ali. O que você tem que fazer? Coloca um soquete 11, uma extensão e aperta bem esse parafuso. Vai ver que o barulho vai sumir na hora, tá? Você mexe aqui assim, ó, não tem mais barulho nenhum. É isso aí. Você que tá sofrendo aí.